Após a elaboração do diagrama lógico, agora nós entraremos no nível físico do banco de dados, a partir da criação do script físico, que é um conjunto de comandos SQL que define a estrutura de um banco de dados, como tabelas, colunas, tipos de dados e os relacionamentos. Para a implementação do script físico, nós utilizaremos o MySQL 8.0 e o workbench do mesmo. Aqui na tela do workbench nós temos o script físico do projeto já criado, que irei explicá-lo a seguir. Nessa primeira parte, nós temos o cabeçalho, que é a documentação que fornece informações sobre o script. Então, temos aqui script de criação DDL. Esse DDL significa Data Definition Language, que é um subconjunto da linguagem SQL que define a estrutura do banco de dados. Temos a data de criação, o autor ou autores, o banco de dados, como já citei anteriormente, utilizaremos o MySQL 8.0, o nome da base de dados que criaremos a seguir, e o projeto seria o que constitui o projeto. Então, no nosso projeto teremos uma base de dados e 3 tabelas. Bom, mais à frente temos o comando create database if not exists, sbd2_tf, que cria o banco de dados chamado sbd2_tf, caso ele ainda não exista. O if not exist evita erros ao tentar recriar o banco caso ele já exista. Na próxima linha temos o comando use, que define sbd2_tf como banco de dados ativo para podermos fazer os próximos comandos. Para a criação de uma tabela, utilizaremos o comando createTable. Então, no exemplo a seguir, temos createTable UCR, abre parêntese e listaremos os atributos. Então, temos id UCR sendo chave primária e um varchar com até 10 caracteres, primary key, o tipo primário sendo um varchar de até 255 caracteres e um campo obrigatório, not null, significa que ele não pode ser vazio, e a descrição tipo sendo um campo opcional e um varchar de até 255 caracteres. Fecha o parênteses, e aqui nesta última linha nós temos este engine igual INODB. Isso é um mecanismo. Na real, o engine utiliza um mecanismo de armazenamento INODB que irá suportar transações e restrições de integridade. Bom, na próxima tabela nós temos createTable, bloco, que irá criar a tabela bloco com os seguintes atributos: id bloco, identificador único, sendo identificado por primary key, sendo inteiro, e gerado automaticamente pelo auto-increment. A descrição sendo um varchar de até 255 caracteres e um campo obrigatório sendo not null. Temos o engine INODB novamente e o auto-increment igual a 1, que define o valor inicial do identificador como 1. Aqui, seguindo na tabela crime, nós temos os seguintes atributos: id crime sendo um inteiro, primary key e auto-increment, ou num caso sendo um varchar de até 8 caracteres, not null, sendo um campo obrigatório, o data sendo um data e hora do crime, obrigatório no formato timestamp, a descrição local é opcional, sendo um varchar de até 255 caracteres, a prisão indica se houve prisão, sendo um enum, com valores falso ou true, sendo um campo obrigatório. Da mesma maneira, o doméstico indica se foi um crime doméstico com valores falso ou true, também um campo obrigatório. O ano sendo um varchar de até 4 caracteres, campo obrigatório. Aqui nós temos o id UCR e o id bloco sendo as chaves estrangeiras, sendo identificadas pelas constraints aqui abaixo. Foreign key reference referencia a tabela UCR. Esse onTheLet restrict, ele impede a exclusão de um código UCR se houver crimes associados. Então, caso eu queira deletar, excluir um código UCR na tabela UCR e houver um crime associado a ele, este comando não irá impedir essa exclusão. E o onUpdateCascade, ele atualiza automaticamente o valor do código UCR nos crimes associados. Então, caso eu dê um update na tabela UCR e houver um crime associado a ele, este código irá ser atualizado automaticamente na tabela crime.
E também temos a constraint da chave estrangeira do ID bloco, com o onDelete restrict e o onUpdate cascade. E o auto-increment igual a 1. Bom, resumindo, este é o script físico e para podermos rodá-los, a gente vem aqui navega até este botão de execução e ele executará o script e irá criar todas as tabelas. Nós podemos ver aqui neste terminal abaixo.